Eu tava com dor de perna, eu tava muito doente. Eu trabalhava no Secretaria Estadual de Saúde. Eu acompanhava os portadores de Hanseníase e tuberculose. Então, de repente, eu me vi doente, caí, fui descer do ônibus, caí no chão, fui socorrido, fiquei 1 ano e meio de cama. Fui enganado pelo médico, né? O pessoal chega aqui e fala assim: eu fui desenganado, nossa, foi enganado. O médico falou que você ia morrer. Eu vou dizer pra você que você não vai morrer. Sabe? Eu fui enganado pelo médico. O médico já deu morte clínica pra mim 3 vezes. Falei, ainda bem que eu não sou doador de órgãos. É, senão já tinha ido Eu não embora. sou doador de órgãos. Falei, morte clínica não, calma aí, eu tô vivendo. Daí um dia um padre, amigo meu, acho que também já é falecido, ele falou assim para mim: ah, Paulo, tem uma senhorinha em Jacareí que ela faz oração para Nossa Senhora Aparecida e consegue mostrar alguns caminhos para as pessoas, por que você não conversa com ela? Eu falei: ah, ela foi, Paulo, por que o senhor não faz a oração? Ele falou assim: não, porque às vezes é o amor, o carinho dela que você está precisando. Daí eu fui lá e ela falou para mim: ah, filho. Era a Dona Vicentina, o nome dela. Ela falou assim: ah, meu filho, você tá fazendo tudo que é certo do jeito mais errado. Como assim? Ela falou que é pra você cuidar da saúde das pessoas, sai da Secretaria da Saúde, da doença, vai trabalhar pra pessoa. Daí eu aprendi que o Ministério da Doença, a Secretaria da Doença, só se fala de doença. Onde que mais fala de saúde? Aqui no meio do mato, né? Vendo as plantas, vendo as coisas, a galinha que bota ovo, o caipira que você pega ovo quentinho no do almoço, a couve que você pega no quintal, a mandioca que você arranca da terra. Daí você faz a sua farinha, você faz o seu pão, você faz essa coisa gostosa, ô Chico. Lá na Secretaria da Doença não tem, lá só fala de doença, de amputação, de operação, de cirurgia. Você caiu na mão do médico, é pior do que pai de santo, nunca mais você sai de lá. Seu Paulo, Chica bem, pode perguntar. o que que nós vamos fazer hoje aqui? Na verdade, eu não sei muito bem o que que eu vim fazer aqui hoje. Eu Você sei que não. eu vim conversar com Ah, você. você falou assim: vamos prosear? Falei, vamos Vamos prosear, prosear. melhor vamos prosear Vamos prosear. aqui, vamos prosear em algum lugar. Nós já proseamos bastante coisa. Porque eu acho que você Paulo. tem um telefone aí que tô toda hora te chamando, né? É, Você quer não, mas ficar por aqui mesmo? prosear no meio do mato. Vamos no meio do Não, mato? no meio do mato Aí não no é galpão, prosear, tem mas uns então galpão vamos. aí. Hã? O galpão. É, tem um galpão. Pode Tem ser o galpão? novidade, Chico. Oi? Tem novidades aqui. Tem novidade, né? Ele já me É, falou. rapaz. Vamos lá, então. Que plantinha que você pegou aí agora, Paulo? Sepsangria. E por que que A você... sepsangria tem uma história bonita, né? Ah, então vamos contar a história dela. Eu era um rapaz apaixonado, querendo casar. Daí eu conheci a Lia. A Lia morava em São José dos Campos, trabalhava num jornal lá, fazia um monte de atividade em São José. E ela veio assim para mim: ô Paulo, mas o que você faz aqui? Não, eu estou começando um trabalhinho com erva medicinal, fazendo alguma coisa. Daí ela falou assim: perguntar para mim como é que você vai me sustentar. Eu mostrei um galinho dessa aqui. Eu falei: com isso daqui, nós vamos viver da erva medicinal. Aí a Lia pegou, olhou assim: mas nós temos que profissionalizar ao máximo para poder viver de uma coisinha tão insignificante dessa, né? Falei: aí a gente vai estudando, né? Vamos correndo atrás. E hoje nós temos aqui mais de 800 espécies. Nós plantamos, né? Transformamos em chá, transformamos alguma coisa em sabonete, em outros produtos, né? E temos clientes no mundo inteiro. Vem gente do mundo todo aqui para falar comigo. E a minha história, ela é bonita.
A minha história é de luta, de persistência. Até tem um pé de flor ali que é uma dália. Eu queria contar uma historinha dele também pra você. Vamos lá na dália. Vamos. Que é pra você entender. A dália é uma flor que as vovozinhas, lá no tempo passado, elas cultivavam. Eu deveria ter mais ou menos uns 7 anos de idade, 8 anos. Uhum. Eu tava vindo da escola. Aí tinha uma senhorinha limpando o jardim dela. Ela pegou, tirou duas batatinhas da dália. E falou para mim assim, ela falou assim para mim, olha menino, leva essa florzinha bonita, planta na sua casa. Ela faz um jardim lindo, é só você cuidar dele que você vai ter um jardim lindo na sua casa. Eu trouxe aquelas batatinhas, falei para minha mãe assim, a dona Emília me deu duas batatinhas, falou que é uma flor muito bonita. E a minha mãe era brava. Minha mãe me catou para a orelha e falou, vamos lá ver se a dona Emília deu a batatinha para você mesmo. Acreditou. Né? A minha mãe era brava. Aí chegamos lá, a minha mãe falou, nada, dona Maria, eu dei a florzinha para ele, ai, o meu jardim está bonitinho. Ele falou, nossa, já bonito o jardim da senhora. Daí eu dei duas batatinhas para ele plantar aqui, para ele ter um jardim bonito na casa dele. Agora dá uma olhada no meu jardim aqui, até que tá bonitão. Né? Eu fiz uma praça aqui. Eu brinco assim, eu falo pra minha mulher assim, o único casal que tem uma pracinha própria pra namorar é nós. Né? E aí a gente começou. É, mas cadê o banco? Plantas, cadê o banco? É, todas as plantas que estão tá aqui nesse jardim, mesma dália, elas têm função medicinal. Ah, mesma dália? A dália também tem função medicinal. Porque às vezes a pessoa está sem alegria na vida, né? Daí, lembra que eu falei de misticismo, coisa mística da vida? Não é místico nada, é tudo prático. É, quando a pessoa está sem alegria na vida, a gente faz assim, faz um banho com flores. Aí você pega uma flor de cada flor que você tem no jardim e põe na banheira. Né? Aqui tem banheira. Na roça a turma toma banho na gamela ainda, né? Quem tem gamela põe na gamela. A gamela o pessoal nem sabe o que é mais. Então, e quem não tem banheira não pode fazer um saquinho e botar no chuveiro? Pode fazer um balde, despejar o banho e tal, porque o que esse banho vai trazer? A alegria da vida. Então quando a pessoa está muito triste, e tem muita gente triste, deprimida, cansada, estressada, porque tem que fazer um monte de coisa e não consegue fazer, então o que a gente fala para a pessoa? Faz banho com flor. Todas as flores do jardim vai trazer para você a beleza da vida. Essa beleza da vida que eu falo para as pessoas que fazem caminhada, né? O médico manda fazer aquela caminhada, pegar trem assim, ó. Eu falo para a turma assim, não, essa caminhada de pegar trem não funciona. Faz uma caminhada olhando as plantas, vendo as coisas que estão pelo caminho, saudando as pessoas, cumprimentando as pessoas, proseando, relaxa a cabeça. Porque a caminhada para mim, terapeuta, não é aquela caminhada do ginasta. É uma caminhada de terapia, é diferente. A caminhada curativa, vamos dizer assim, ela tem que trazer carinho, amor, gratidão, tranquilidade, sensibilidade. Você olhar a beleza das flores, você ver tudo que está de novo. Por exemplo, eu estou caminhando sossegado, vendo as coisas. Olhando uma coisa, uma outra. Nossa, olha que flor bonita. E daí, que flor é essa? E gerar essa conversa, igual quando a menina me deu a dália. Sente o cheiro da flor, né? Sente o aroma. A maioria do povo não sabe nem cheirar uma flor. Então, quando a gente aprende essas coisas, a gente vai desenvolvendo a nossa qualidade de vida. A gente vai melhorar a nossa saúde. O Paulo das Ervas, ele trabalha para a melhoria da saúde das pessoas. E aí a gente vai fazendo. Ô Paulo, uma pergunta que eu ia te fazer, mas já que você já pode perguntar. Que você tocou no assunto. O que é a cura para você? Ou o que é a saúde para você? Bom, a saúde, né? A saúde para mim é o completo bem-estar, é você trazer alegria no coração, bom humor. É, se livrar das preocupações do cotidiano, você ter saúde física. Ah, você faz um check-up e vê se está tudo bem. Está tudo bem. Essa seu corpo está são, né? Mas você tem que ter o corpo são, a mente são, o espírito são,
o emocional são. Você tem que curar as feridas, as feridas da alma. Porque tem gente que tem uma multidão de coisa e tudo que você vai falar com ela é só de doença. Como eu estava falando, tem o Ministério da Doença, tem a Secretaria da Doença, mas o Ministério da Saúde, a Secretaria da Saúde não tem, não funciona. Por quê? Porque a saúde não está lá dentro do hospital, a saúde está aqui, ó, na vida que a gente leva. Eu me considero um cara extremamente saudável, a minha mulher é extremamente saudável, as pessoas que querem ter saúde vêm nos procurar e aprendem a ter uma visão de saúde diferente. Aprende a ser são. Você pode até ter uma perna mutilada e você ser são. Por quê? Porque você vai aprender a convivência, a aprender a respirar, aprender a lidar com a natureza, aprender a falar com seus filhos. Porque hoje em dia você fala muito e comunica-se pouco. O que, que é uma fala? Eu entro no YouTube de vez em quando, eu olho até... Estão falando. Comunicando, agora é diferente. Comunicando é aquele que você senta, você ouve o que o cara está falando, você compreende, e se é um ensinamento, você consegue aplicar na sua vida. Se não tiver essas três coisas, se você não ouvir, não compreender e não conseguir aplicar, não houve comunicação. O Paulo das Ervas é bom de comunicação. Sabe, as pessoas comentam, nossa Paulo, você comunica bem. Por que, que eu comunico bem? Porque eu procuro falar de maneira tranquila, sem ficar postando voz, sem ficar impondo nada, mas que a pessoa que está ouvindo, ela consegue entender o que eu falei. Ela consegue compreender o que eu falei. E se é um ensinamento, ela consegue aplicar o que eu falei. Isso é muito importante, isso é comunicação. E a saúde é meio parecida. Ah, não basta você... A ausência de doença só não é saúde. Né? Você tem que ter ausência de doença e você tem que ter bom humor. Você tem que ser descontraído, você tem que ser tranquilo, você tem que ser amigo, você tem que ser bom companheiro, você tem que falar com as pessoas. Então, quando eu estava falando da caminhada, que aquela caminhada que muitas vezes fala para... Ah, você tem colesterol, tem que fazer caminhada. O cara levanta 5 horas da manhã, faz 10 quilômetros de caminhada, chega em casa, come um pão, mortadela, Coca-Cola, assim, não adiantou nada a caminhada que ele fez. Eu falo para a pessoa, faça 10 minutos de caminhada, mas curta essa caminhada. Preste atenção na sua respiração, converse com as pessoas, veja as flores que estão na beira da estrada. Ah, mas você mora na cidade, olha as vitrines. Como é que você não vai comprar nada? Mas olha a vitrine, observe, sinta a coisa acontecendo. Quer parar? Então, isso daí é uma coisa bonita. E aí as flores, aí, ó, essa florzinha aqui, por exemplo. Né? Isso daqui está no meio da hortelã, né? Mas ela é a erva de São João. A erva de São João, o Chico, que é essa florzinha aqui, ela é uma planta que combate ataque epilético, né, epilepsia, ajuda no tratamento do Alzheimer, do mal de Parkinson, e uma coisa inovadora, a APAE está usando a erva de São João no tratamento das crianças autistas. Olha. Tá aqui, ó, no meio do meu jardim de hortelã. E já. A flor do hortelã que você nunca viu? Eu já vi. Viu nada, aqui, ó. Essa aí. Dá um zoom nela, desse tamanho de um girassol, pra você ver como é bonita. É linda, né? É. Essa é a flor da hortelã. Uma vez um menino falou assim, Paulo, mas se a gente fizer as flores com zoom, nunca vamos descobrir qual flor que a gente viu. Mas o que acontece? A caminhada que eu falo pra pessoa fazer, a caminhada terapêutica, é isso que nós estamos fazendo. Nós vamos vendo as flores, vamos falando, compreendendo, entendendo essas coisas todas. Legal. Vamos então lá pro meio do mato? Vamos. A gente acha um lugar lá. Quer falar do avelóis? O avelóis. O avelóis é uma planta avelóis. O avelóis, ele é uma planta leitosa. Ele é uma planta leitosa. Ele tem um látex aqui. Ó, falei correto, né? Látex. Látex. É um látex aqui. E
esse látex aqui, ele tem uma capacidade curativa de úlcera, ulceração. Então você está lá no meio do mato, machucou a perna, fez uma ferida lá, um tumorzinho, você pode aplicar esse látex aqui, onde é que tem um machucadinho. Aqui, você, machucado você, aberto? Você aplica o látex aqui, ó, aonde tem a feridinha, até tem a feridinha aqui para mostrar, né? Legal. Daí ele queima a feridinha, ele cauteriza ela e cicatriza. Por esse motivo que os índios lá do Amazonas usam isso aqui no tratamento de câncer, porque o câncer nada mais é que um tumor, é uma ferida mal desenvolvida e que vai destruindo as células do corpo. Não tem que tomar cuidado para não cair no olho isso aí? Então, exatamente. Eu, como terapeuta aqui, não gosto de recomendar ele. Eu tenho outras plantas de uso mais fácil, manuseio mais fácil, que a gente aplica no tratamento dessas doenças e que tem resultados positivos, que é, por exemplo, a panaceia e a cavalinha. Uhum. Agora, claro, quando tem uma feridinha aqui assim, a gente consegue cicatrizar com o látex do Avelós. Tem uma outra planta também, que é a janaúba, que é uma de folhinha arredondada, eu vou mostrar para você lá em cima, que é a mesma função dessa. Certo. A espada de São Jorge, ela é uma planta energética. É uma planta mística, né? Independente da crença das pessoas, todo mundo faz assim, ah, eu vou pôr um vaso de sete ervas lá na minha loja, na minha casa, alguma coisa, que é para evitar energia negativa, olho gordo, inveja, todas essas coisas aí que a crendice popular trabalha. E você acredita nisso também, não? Na questão de acreditar. Se você acreditar, ela existe. Se você não acreditar, ela existe do mesmo jeito. Então, se você sabe que pode existir isso, tem que se cuidar. A espada de São Jorge, ela tem algumas funções muito interessantes. Ela tem um óleo essencial que é o rotinol. Esse óleo essencial da espada de São Jorge, ele alivia dores musculares, dores na coluna, toda essa coisa. Então, quando a pessoa tem um problema de coluna, muito grande, eu falo para a pessoa assim, pega uma espada de São Jorge, grandona, e coloca embaixo da sua coluna, nessa posição aqui assim, pega a espada de São Jorge e coloca na coluna. Abre, racha ela, abre ela no meio assim, para ela ficar aberta. Ah, é? Né? Mas com a raiz, tem que botar com a raiz? Corta aqui, corta a raiz. Eu peguei aqui para mostrar para você. Tá. Pega a espada de São Jorge aberta assim. Aí tem uma onça aqui já. E coloca essa espada de São Jorge atrás do lençol sobre a coluna. Aí o que ela vai fazer? Com o calor do corpo da gente aqui sobre a espada de São Jorge, ela vai eliminar esse óleo essencial, essa essência lá que é o rutinol. Uhum. É o mesmo óleo que tem na arruda. Ah, é? É a rutina, né? Fala uhum. Rutina é da arruda. O rutinol tem também na espada de São Jorge. Aí esse óleo aqui, em contato com a nossa coluna, ele vai corrigir uma série de doenças que tem na coluna. Tem gente que fala, ah, eu tenho a coluna tudo torta, ah, eu tenho a coluna fora do lugar. Você ouve muito isso nas pessoas. Então, a espada de São Jorge, assim, ela vai corrigir esse distúrbio da coluna. Tá? É muito maravilhoso. E a pessoa que tem a síndrome do caminho fechado? Eu falo síndrome do caminho fechado porque você fala assim, não vi porteira nenhuma, né? O cara falou que tá tudo fechado. A pessoa não consegue arrumar emprego. A pessoa tem um comércio e não consegue vender. A pessoa fala na televisão. As pessoas veem a televisão, mas não enxergam o que está sendo mostrado. Não bloqueia a comunicação, né? Ela fala uma coisa, a pessoa ouve, mas não compreende. Então, todas essas dificuldades de relacionamento podem ser resolvidas com o banho da espada de São Jorge. Aí você fala assim, ah, você vai lá na benzedeira, você vai na rezadeira e tal, eles vão falar para você assim,
Ah, faz o banho com a espada de São Jorge, você pega ela, corta, inseta e tal, faz a simpatia para curar, para abrir esses caminhos seus. Mas nem todo mundo tem terra no quintal, nem todo mundo tem quintal, nem todo mundo tem espada de São Jorge na casa, mas todo mundo precisa tomar banho com a espada de São Jorge. Tá? Todo mundo precisa fazer isso. Independente da religião, independente da crença, independente do mito, independente do folclore, a espada de São Jorge, ela é uma planta medicinal que corrige, né, a nossa coluna, corrige o nosso físico, coloca a nossa postura nessa posição. Você consegue ver assim? Uhum. O ser humano parece uma cruz, né? É. Então, ela corrige essa postura da cruz, né, do corpo da gente, pegando a cervical e a vertebral, e ela dá o equilíbrio para a gente. Ela faz a gente manter aqui ereto. Isso é muito importante. Mas eu não tenho a espada de São Jorge. Daí que, pensando nisso, a gente desenvolveu o champonete da espada de São Jorge. Uhum. Aí a pessoa entra lá na loja virtual, no Facebook, em algum lugar, encontra o Paulo das Ervas, vem aqui. Ah, eu estou precisando fazer o banho. Leva esse banho. Sabe? Toma banho com chá. Inclusive, eu vou dar um para você de presente. Ah, é? Eu preferia que você me desse a espada de São Jorge. Não, eu dou ela também, mas você vai levar um champonete também preparado. Eu estou mais natureba. Não, mas pode levar ele preparado também. Legal. Porque como que se prepara isso daqui, na verdade? A preparação dele é aquele cozimento lá, natural, que ela fazia. Uhum. E depois é colocado um conservantezinho nele, para dar a textura do champonete. E essa cor é vermelha? Essa cor, a cor de rosa é do conservante. Ah, tá. Tá? Esse daqui você pode lavar desde o cabelo até o pé. Eu falo assim que ele é um champonete porque ele é pro corpo todo. Ele serve como shampoo e serve como sabonete. Quando você começa a tomar esse banho da espada de São Jorge, aí você que tem depressão, você que tem insônia, você que tem síndrome do pânico, você que tem um filho, uma filha, alguém que é dependente químico, coisas gravíssimas que afetam a vida moderna e as pessoas podem ser resolvidas com esse champonete. Então muitas mães, muita gente nos busca porque o filho se envolveu com tóxico, não importa qual seja ele. Então eu falo para a mãe, você vai tomar, dar o banho, o champonete da espada de São Jorge, por quê? Porque o banho da espada de São Jorge, ele traz equilíbrio físico, mental, emocional, corrige a nossa postura, restaura a qualidade do nosso sono e melhora a nossa capacidade de raciocínio. Então, se nós temos um raciocínio bom, enxergamos bem, ouvimos bem, temos postura física, se livramos da vontade de usar droga, porque quem usa uma droga é por uma depressão, por um momento triste da vida dele, ou uma dificuldade, que ele acabou buscando um álibi ali para tentar resolver o momento e criou outro. Então nós vamos resolver tudo isso daí com o champonete da espada de São Jorge. Sabe? Tá, o pessoal fala assim, ah, mas eu quero aprender a fazer. Tá bom? Reúne um grupo, vem aqui, a gente faz o curso e ensina a fazer, não tem problema nenhum. Tá? Nós somos parceiros por uma vida melhor. E isso eu quero que você tenha em consideração que o Paulo das Ervas não é apenas um vendedor de erva, não é apenas um vendedor de remédio. Não é apenas o curador, não. Nós somos educador para a saúde e qualidade de vida. Nós queremos que você tenha uma qualidade de vida, que você tenha uma vida saudável, que você tenha consciência da sua vida, consciência do seu ser, quem é você, o que é que você veio, para que você está no universo, qual é a sua missão e o que está faltando para você ser feliz. E daí temos um método para você atingir todas essas condições necessárias à sua saúde e qualidade de vida. Ô Paulo, agora você tocou num ponto importante, que eu acho importante. Vocês são multiplicadores
desse conhecimento que vocês têm do poder das plantas medicinais e da cura, né? Além de ensinar a fazer, vamos dizer, esse champunete de espada de São Jorge, como é que vocês multiplicam esse conhecimento também? Então, a gente faz curso, a gente faz palestra, uhum. A gente leva, vai até onde tá as pessoas, você pode reunir o grupo na sua cidade aí, a gente vai até vocês para fazer esse ensinamento. Por quê? Porque a nossa missão, na verdade, a gente considera isso como forte. Qual que é a missão da Lua Crescente? Qual que é a missão do Paulo das Ervas? É trabalhar pela saúde com qualidade de vida, respeitando o meio ambiente e preservando para as futuras gerações. Então, por isso que a gente tem a preocupação de preservação do meio ambiente, de recuperação da cultura das pessoas, fazer a pessoa não ter vergonha de ser caipira, né? Uhum. Porque a gente tem vergonha disso. E daí a gente foi se restaurar mesmo a vida da gente na essência. Isso é muito importante. Tá, então você ensinaria tudo que vocês aprenderam aqui, você está disposto sempre a ensinar? A gente ensina tudo que a gente sabe. Legal. Tá? E claro que quando a gente está ensinando tudo que a gente sabe, a gente acaba aprendendo alguma coisa nova, né? Então sempre, sim, uma troca. Nós estamos sempre abertos a essa troca de conhecimento. Legal. É muito importante, Chico, que a gente tenha o desprendimento. Porque está cheio de pessoas que falam assim, eu sei, é assim, pronto, acabou. Não. Eu sei, é assim, eu te ensino, você ensina outra pessoa, ensina outra, ensina outra. Quanto mais gente estiver falando a mesma língua, quanto mais gente estiver entendendo que deve cuidar do meio ambiente para as futuras gerações, quanto mais gente descobrir qual é o caminho para ter saúde verdadeira, melhor para todo mundo. Tá? Melhor para mim, melhor. Nós vamos criar uma sociedade mais justa, mais saudável, mais ecologicamente correta. Esse é o nosso trabalho. E daí as ervas é o objeto aqui que foi o agregador de todo esse conhecimento para a gente estar trabalhando com as pessoas. Legal. Ô Paulo, meu braço está meio... Ah, eu tô vendo que tem um braço fino, então vamos não vou achar, passar. Não, é que eu tenho que ter que muito passar alto. Um champonete no seu braço aqui para você não ficar... Vamos achar um lugarzinho mais gostoso, tá bom, pra nós sentar? Um lugar melhor. Eu quero fazer umas perguntinhas. Cadê meu... Tá bom, vamos procurar aqui um lugarzinho mais legal. Não, pode ser mais para cima mesmo. Mas na sombra, porque no sol agora vai ser bravo. Ah, o sol é... Não, não tem sol. Ô Paulo, vamos começar de novo falando seu nome completo. Onde? Meu nome é Paulo de Jesus Pereira. Nascido? Nasci em Salesópolis. Trabalho com saúde pública desde 1982. Peraí, eu quero saber a data que você nasceu. Ah, eu nasci, vai ser no carnaval. Aquele tempo não tinha calendário em casa. Eu nasci na segunda-feira de carnaval. Uhum. Mas na verdade é dia 25 de fevereiro. Fevereiro. De 25 de fevereiro de 63. 63. Eu vou fazer 54 anos no sábado de carnaval. Então, e o lugar que você nasceu é esse que nós estamos hoje aqui mesmo? Não, não. Não é esse lugar. Eu nasci num outro sítio, né? E quando eu tinha 5 para 6 anos, aquele sítio foi desapropriado pelo governo. Uhum. Para a construção da represa da Ponte Nova. Sei. É uma represa que faz parte de um sistema produtor de água da região metropolitana de São Paulo, é o chamado SPAT. E seus pais eram da roça? O meu pai era produtor rural. Produtor rural. E você chegou a trabalhar na roça também, não? Ah, eu trabalho na roça até hoje. É, sim, mas assim, você pegou na enxada? Pego até hoje. Fazer lavoura. Não, mas hoje você planta erva. Antigamente era milho, feijão, não, abóbora, mandioca. Ainda planto milho, ainda planto mandioca, ainda planto batata, ainda planto essas coisas ainda também. Tá, mas só que eu tenho um outro sítio para essa atividade. Ah, tá. Não tá, é aqui. Esse espaço aqui é das ervas. É das ervas. E o outro espaço, o outro sítio, a gente planta comida. Uhum. A gente não é autossuficiente de alimento ainda, porque não dá para plantar arroz, não dá para plantar trigo, né? Mas a gente planta milho, a gente planta mandioca, a gente planta batata doce, a gente planta cana, para a alimentação da gente também. Ok. Beleza. Muito interessante essa brincadeira, mas eu gosto de fazer isso. Eu tenho necessidade de mexer com a terra. Uhum. Né? Então eu falo assim, ali amanhã eu vou trabalhar na roça. Eu levanto 5:30 da manhã, vou para o sítio, 6 horas estou na roça, aí eu vou trabalhando. Trabalho até 11 horas, venho para cá. Daí aqui eu continuo o meu trabalho de terapeuta, educador, tá? Mas eu tenho meu sítio, eu tenho meu,
o meu pedacinho de chão lá, que é para produzir essas coisas. Uhum. Se você consegue resumir assim, como é que foi a sua trajetória para começar a lidar com as ervas e com essa terapia, esse arsenal de terapias que você tem? Com certeza. Então, eu trabalhava na área de saúde pública, eu fazia acompanhamento de hanseníase e tuberculose. Um belo dia eu tive um problema, talvez é próprio do choque emocional de conviver com aquelas pessoas doentes. E eu caí doente. Fiquei doente, passei muito tempo doente. Mas que doença era? Você tem nome essa doença? Travou tudo, Paulo, né? Travou a coluna, travou emocional, travou tudo. Eu emagreci, fiquei com 25 quilos. Mas diagnosticaram alguma coisa? Totalmente desnutrido. Bom, os médicos na época falaram que eu ia morrer. Então eu ia falar assim, ah, desenganaram, Paulo. A minha família já estava preparando o velório. Porque eu estava enganado pelos médicos, né? Não é desenganado, estava enganado. Daí dessa confusão toda de doença, de sofrimento, eu sou católico. Eu pedi a um padre que viesse me confessar em casa. Aí o padre, conversando comigo, ele falou assim, por que você não procura uma amiga minha lá de Jacareí, que é a dona Vicentina, já é falecida também faz tempo. E a dona Vicentina, ela reza para Nossa Senhora Aparecida, e ela faz um chás, assim, algumas coisas que ajuda também, pode procurar. Né? Já estava perdido mesmo, vamos dizer assim. Aí eu fui procurar a dona Vicentina. É interessante um padre falar isso, né? É, porque esse padre ele me acompanhou a vida toda. Eu acho que agora ele faleceu, mas durante o tempo que ele estava vivo, ele sempre acompanhou o meu trabalho. E esse padre pegou e falou assim, vai lá. Aí eu fui lá conhecer a dona Vicentina. Aí ela me ensinou algumas coisas sobre as ervas. Daí ela disse para mim assim, Paulinho, por que você não estuda erva? Você tinha que idade, Paulo? 26 anos. 26. 26 anos. Aí eu fui para estudar as ervas. Eu comecei a estudar as ervas. E fazer um trabalho educativo, né? Vamos na escolinha, contar para a criançada aqui. Mas então você melhorou do que você tinha? Depois que eu já melhorei, já estava curado, vamos dizer assim. Tá aí, mas você continuou com seu emprego ou não? Eu continuei com o meu emprego um determinado tempo. Tá, até que um dia o médico deu alta para mim. Um dia que o médico deu alta para mim, eu pedi a demissão. Eu falei, não foi aqui que resolveu, eu vou perder tempo aqui para quê? Né? O dia que eu me vi em condições de trabalhar, e o médico falou assim, você já tem condições de trabalhar. Então eu falei, então tá bom, dá alta. Ele deu alta, eu pedi demissão. Aí o povo da minha cidade aqui falou que eu era doido. Largou o emprego público. Como que você vai abandonar o emprego no estado, que você ganha bem, que você está bem empregado, que você vai aposentar, e depois a sua saúde nem presta direito, né? Nossa, o povo animou eu pra caramba. Aí como todo mundo falava pra mim que eu ia morrer porque eu tinha abandonado o emprego, que eu tava lascado, essas coisas todas, eu falei assim, então tá bom, então deixa eu viver os últimos dias da minha vida junto com a natureza, me alimentando do jeito que eu gosto, comendo o que eu tenho vontade, vivendo a minha vida. Uhum. E aí eu comecei a me dedicar de corpo, alma, mente e coração na questão das ervas. Já tendo feito o curso? Isso, daí a gente foi fazendo curso, a gente foi capacitando, eu fui para o Paraná, eu fui para o Mato Grosso, eu viajei o Brasil inteiro conhecendo culturas, pagelança, todo esse lado, né? Porque é muito importante você conhecer como que as pessoas se curam no mundo todo, né? Mas o mundo todo para mim é muito grande, então o Brasil, eu peguei alguns pontos do Brasil e fui conhecer o povo. Ah, ia lá no pajé, como é que você cura tal coisa? Daí o pajé pegava as folhinhas lá e batia assim na gente e tal, fazia a pajelança dele e tal. Eu aprendi algumas coisas interessantes. Então tem planta para tudo quanto é situação da nossa vida. E esse conhecimento popular, que você aprendeu com os pajés, por exemplo, você utiliza no seu tratamento ou não? Às vezes. Às vezes. Às vezes. Por que eu utilizo? Porque o Paulo das Ervas se tornou uma pessoa conhecida mundialmente. Eu fugi do padrão, né? Eu fui além de tudo que era possível. Então vem gente de muitas regiões, vem gente de diversas religiões, né?
Aí o cara chega aqui e fala, ah não, eu era xamânico lá da Amazônia, daí agora eu tô morando aqui em São Paulo, não sei mal o que fazer, mas o pajé pegava uma folhinha e batia assim na gente e resolvia. Ah, tá bom, o pajé fazer isso, então pega essa folhinha e faça. É, então foi muito importante isso, É né? dependendo do que a pessoa Dependendo da te pessoa, solicita, porque tá? eu trabalho para a pessoa. Se a pessoa chega aqui e fala assim, Paulo, eu quero fazer um banho de erva para abrir caminho. Ah, tá bom. Mas você quer a erva mesmo? Ah, quero a erva mesmo. Daí eu vou pegar as ervas de abrir caminho, que é espada de São Jorge, quebra-demanda, abre caminho. É, tem um monte de erva que é para tratamento esotérico. Aí a moça chega e fala, eu quero um banho para arrumar namorado. Olha, O tem que banho você para arrumar faz? namorado. Né? Daí o banho para arrumar namorada com rosa vermelha, mel. Aí o rapaz fala, eu quero um banho para ter sorte do amor, né? Daí o homem usa bambu, usa hortelã e usa o mel. Nossa, já falei dois banhos importantes aqui. Ah, mas eu tô lá no meu emprego, tem tá uma energia negativa, uma coisa ruim, uma sensação estranha, meu patrão é chato. Eu queria um banho para harmonizar o meu ambiente. Aí eu vou dar para a pessoa usar no banho arnica, eu vou dar para a pessoa usar no banho arruda. Arruda é uma planta poderosíssima para corrigir a energia do ambiente. Essa correção de energia do ambiente que eu falo, não necessariamente seja uma coisa, ah, é do espiritismo, é do... Não, é para qualquer pessoa. Entendeu? Desde os primórdios da humanidade, vamos analisar assim, quando Jesus nasceu, levaram por Jesus incenso, mirra e ouro. Não, ouro não é para tomar banho, né? Mas o incenso e a mirra são duas plantas, era para fazer banho. E era da mesma planta que se fazia o banho quando a criança nascia, que embalsamava a múmia quando a pessoa morria. Né? Eu erro o nome dela porque é grego, né? Cleópatra. É isso? Alguma coisa parecida. Era aquela rainha da Grécia. Egito. Do Egito, é. A rainha do Egito, a Cleópatra. A Cleópatra usava os banhos com as essências das plantas. Né? Mas ela, então, como é que era a essência da planta naquele tempo? Eles tinham um tubo de ensaio, vamos dizer assim, um vasilhame, pegavam as plantas, maceravam, batiam com o pilão, colocavam um pouquinho de água do mar, outro dia macerava de novo, até sair o aroma da planta. Era com aquele ali que a Cleópatra usava para fazer os seus banhos de essência. Aí a indústria de cosmético, como que a indústria de cosmético desenvolveu-se? Foi lá nessa história, foi lá na Grécia, foi na Índia, foi na China, foi conhecendo as sementes aromáticas, foi conhecendo as sementes que tinham óleo essencial, as cascas, as raízes, as folhas. Mas você já imaginou todo mundo tomando banho de folha? Quanto de lixo nós ia jogar todo dia lá no aterro sanitário? Então não, daí foi transformado todo esse material orgânico, vegetal, em sabonete. A princípio, dos primórdios do banho, foi o sabonete líquido, igual o que eu mostrei do champonete agora há pouco. Depois foi fazendo o sabonete de barra, depois foram colocando a glicerina, o sebo do carneiro, a gordura do carneiro, que mais? Foi colocando esses produtos para fazer o sabonete barra. E hoje em dia está de novo a população buscando aquele banho mais natural. Nós temos hoje no mundo aproximadamente 1 bilhão de pessoas que é natureba mesmo, que quer estar em contato com a natureza, que quer viver junto com a natureza, que quer se alimentar como os ancestrais se alimentavam, quer tomar banho como eles tomavam, quer viver uma vida simples, tradicional, de essência, né? Toda essa 1 bilhão de pessoas fazendo isso, nós vamos ter que fazer muito sabonete de erva, muito champonete de erva, que é para poder chegar perto desse povo. E daí esse povo quer aprender, quer usar, quer isso. Para esse povo a gente faz os cursos e vai ensinando como é que se prepara. Aí veio o sabonete, veio os óleos essenciais, né? Os óleos essenciais também são. Nossa, desde que o homem descobriu o fogo, que ele aprendeu como tirar o óleo da planta. Né? Hoje em dia você vai comprar óleo essencial sintético.
que é o óleo essencial sintético? Pega uma glicerina líquida, pinga uma gotinha de óleo essencial e faz um balde de óleo, né? Esse é o óleo sintético. O óleo essencial natural, você coloca lá 100 kg de rosa para fazer 10 ml de óleo. Então isso vai ser caríssimo. Daí vem a glicerina líquida, vem outro meio de você enriquecer esse óleo. Ou na essência mais natural do ser humano, mais simples, você pega um óleo de azeite, um azeite de oliva, você pega um óleo de coco, você pega um óleo até para pó de soja e coloca essas essências e você faz um óleo essencial. Vai facilitar. Esse óleo essencial você usa para quê? Para banho, para ofurô, né? Região minha tem muito japonês aqui que usa ofurô. É para massagem, para tirar dor. Tudo é feito isso com óleo essencial. É a parte mística da planta. E daí tem aquelas plantas que a turma coloca lá no vaso de sete ervas, que é espada de São Jorge, alfazema, arruda, pimenta, abre caminho. Que essas plantas são para quê? Proteger das energias negativas. Da onde surgiu esse termo energia negativa? Também é uma coisa histórica da humanidade. Diz a lenda, né, que quando Abel matou Caim, né, e ele foi expulso do paraíso, ele falou para Deus assim: eu quero que todo ser humano na face da terra tenha no seu sangue um pouquinho do sentimento que eu estou tendo de agora, que é o sentimento da inveja, da vingança, do rancor, do ódio e da morte. E todo ser humano tem esse lado negativo da gente. E tem pessoas que falam assim: nossa, o outro tem um olho gordo, ele me abraçou, ele me apertou e já passei mal. Por quê? Porque essa pessoa, ela é muito sensível e ela percebe qualquer distúrbio que seja. Uma pessoa que faz radioterapia ou quimioterapia, a mais ou menos 100 metros da minha pessoa, eu consigo perceber a radiação do corpo dela. Falando por telefone, eu falo para a Lia: nossa, estava conversando com a mulher, ela faz radioterapia. Deu uma sensação estranha na minha cabeça. Por quê? Porque quando ela pronunciou a voz no aparelho eletrônico que tem ligado um fio, aquela radiação energética chegou até o meu ouvido aqui que estava ouvindo. Então, isso é coisa real, não é fantasmagórico, não é o Paulo das Ervas que inventou. Quem acreditar é assim que funciona, quem não acreditar é assim que funciona também. Então, Paulo, você falou uma parte que está interessante. Para a pessoa se curar, se beneficiar, ela precisa ter fé? A fé é uma coisa interessante. A fé ajuda bastante. A fé ajuda bastante. Eu acho que todo mundo tem um pouco de fé. Principalmente nesses, né, vamos dizer, espaços nesses São casos Jorge, mais místico, mais espiritual, mais esotérico, né? Porque a fé influencia bastante. Por que uma pessoa que poderia estar trabalhando num escritório de luxo na Nova York, no lugar mais chique do mundo, de repente abandona tudo e vem viver no Pantanal? Por causa de uma questão de fé. O dia que o cara deixou de comer o boi, deixou de comer o carneiro, deixou de comer o porco porque ele quer ser vegano, é uma questão de fé. Ah, mas eu sou ateu. Se você fosse ateu, você não fazia essas escolhas, você nem perdia tempo com isso. Então a fé, já foi comprovada inclusive pela ciência, auxilia e muito na recuperação das doenças. Tá? Por que a pessoa tem tanta fé na doença? Né? Ela precisa ficar doente. A pessoa tem tanta fé na doença, ela vai viver doente. Agora, se essa pessoa que tem tanta fé na doença um dia decidir de ter tanta fé na saúde, ela vai ter saúde. A fé é um divisor de água do bem e do mal. Isso em todos os setores da sua vida. Você pode ter fé. Ah, eu tenho fé em Deus. Tá. Ah, mas eu vou meter a serra na floresta. Até eu li uma frase um dia desse. O cara tem tanta fé em Deus que ele não vê e destrói a floresta que ele vê. Né? O homem fala que ele tem fé em Deus. E daí ele destrói a floresta.
Até ele vai justificar assim, não, mas Deus falou que é para mim reinar sobre a natureza. Bom, como ele tem fé em Deus que ele não vê e destrói a natureza que ele vê. Mal sabe ele que o Deus que ele não vê, vive na natureza que ele vê. Acho que foi Dalai Lama, alguma coisa assim, um cara lá que falou isso. Mas você assina embaixo. Eu assinei embaixo, tirei o chapéu para ele, porque é realmente isso. O dia que eu decidi de trabalhar com a força da natureza, respeitar o sol, a luz, a água, o céu, a terra, a pedra, a energia do planeta, Chico, eu me tornei uma pessoa melhor. Eu me tornei uma luz para muita gente. Eu me tornei uma pessoa que eu vivo em função do ser humano. Eu vivo em função do ser humano. O ser humano é preciosíssimo, é a coisa mais preciosa que existe na natureza, é o ser humano. Eu amo as pessoas, por isso que eu trabalho com a natureza, em benefício das pessoas. A natureza em benefício das pessoas, ela produz o abrigo, ela produz a água, ela produz a terra, ela produz o alimento, ela produz o remédio, ela produz tudo. É muito romântico isso, não, é verdadeiro. É muito verdadeiro isso. Eu gosto. Ô Paulo, eu acho que eu não tenho mais nada para perguntar para você, engraçado. Agora que eu ia contar o segredo. Mas você fala. Eu ia contar o segredo do costureiro. Então, Chico, eu gosto muito quando eu posso estar falando da minha vida. E se você descuidar, nós ficamos um mês aqui falando, eu não paro. Não, então vai, manda bala porque meu arsenal de pergunta já acabou. Já acabou. Então, voltando à questão que nós estávamos falando da magia. Né? Eu falei alguma coisa da magia para você. O que, que é magia? É o ar, é o ar que você respira, é a brisa que toca no seu rosto, é a chuva que molha seu chapéu, é a lama que suja seus pés, tudo isso é magia. Tudo isso é o universo agindo a seu favor. Eu vejo a magia como uma coisa linda. Daí eu vou falar uma coisa para você. Eu vou contar uma historinha que a minha mãe contava quando a gente era criança, que eu tinha uma mãe que gostava de contar causas também, eu amo a minha mãe até hoje. Ela falava assim, a historinha que ela falava, tinha um rei muito rico, muito poderoso, que o filho dele ficou doente. Hoje em dia eu sei que é depressão, mas na época que a minha mãe contava, falava que o filho dele ficou doente, ficou muito triste, o cara não sorria, não vivia mais, foi perdendo a cor, foi emagrecendo, foi ficando desnutrido. E o rei gastou toda a fortuna do reino para tentar salvar aquele filho, bonito, o único dele, seria o príncipe, seria o rei daquela nação. Aí, depois de procurar por todos os médicos, todos os meios filosóficos, científicos, sacerdotes, por todo esse povo, e o filho dele, ninguém tinha solução para o filho dele. Aí um dia portou na porta do palácio uma cigana. O nome da cigana, daí a cigana chegou. E o rei contou a história, a cigana falou assim, eu curo seu filho. Você sabe que o povo cigano é um povo místico, um povo mágico, né? Encantador. Aí a cigana falou, eu curo seu filho. Amanhã quando for 4 horas da madrugada, vem chamar o seu filho para a gente passear. Vai ter uma nevasca. Aí levou o filho do rei para conhecer a neve. A princípio ele achou um negócio gelado, frio, ele nunca tinha pisado fora do palácio durante o inverno. E daí ele teve que pisar na neve. Aí ela pegou, naquele tempo não tinha esqui sobre neve não, ela pegou uma canoa de coco, alguma coisa parecida, e começou a escorregar, a brincar com o rapaz na neve. Aí ele começou a sorrir, ele começou a ficar feliz. Nossa, o que a gente vai fazer amanhã? Daí ela falou assim, amanhã eu vou passar aqui por volta do meio-dia. Daí no outro dia, meio-dia, a neve não tinha sido tão forte e o sol brilhava e o calor estava intenso. Aí levou ele para tomar um banho de cachoeira. No começo, aquela água gelada. Mas depois aquela água começou a cair, ele começou a gostar daquela água. Aí ele começou a sentir a energia da água. Daí no outro dia ela falou assim, hoje a gente vai sair à tarde. Por que à tarde? Ah, mas a gente vai sair à tarde. Quando chegou à tarde, deu uma trovoada. Os raios cortavam o céu, aqueles trovões, aqueles estrondos violentos e aquela chuva, né, pesada.
Aí ela pegou o príncipe e levou para brincar na chuva, andar na enxurrada, se divertir. O cara chegou na casa dele sujo igual um porco, mas chegou feliz. Aí ela falou, só falta mais um dia de tratamento para você. Amanhã é lua cheia, nós vamos ver a lua. Então eu vou vir buscar você 10 horas da noite. Daí no outro dia foi lá, pegou ele à noite e levou ele para ver a lua. E daí ele nunca tinha visto a lua. Ele nunca tinha visto os pirilampos ou vagalume. Ele nunca tinha sentido o cantar do pernilongo na orelha. Ele nunca tinha levado uma mordida de mosquito na pele. E ela levou ele na lua pra, na noite, para ele ver toda aquela coisa. Aí ela chegou para o rei e falou assim, está pronto seu filho para ser rei. Agora ele vai se alimentar direito, porque ele sabe que ele tem que se alimentar direito para ter disposição para desfrutar de todas as forças da natureza. Aí ele passou, aprendeu a comer as frutas, aprendeu a comer as verduras, aprendeu a caçar, aprendeu a preparar a sua própria comida, aprendeu a ser um guerreiro, porque ele enfrentou todas as adversidades do tempo, e ele conseguiu ser um rei muito grande, bom e justo. Então, e se livrou da depressão. Então, Chico, a natureza, ela traz tudo isso pra gente. Eu sou um verdadeiro apaixonado pela natureza, eu sou um servo da natureza, eu me misturo, eu me reintegro com a natureza. Se você imaginar um homem que consegue ser madeira, terra, pó, pedra, pau, é o pau das ervas. Isso daí é um pouquinho do meu ser, a coisa mais íntima, mais sagrada do meu ser que eu estou colocando para vocês. Eu quero que quando você vê o pau das ervas no rádio, na televisão, na revista, em algum lugar, você fale assim, o Paulo das Ervas é um homem chamado amor. O Paulo das Ervas é um homem chamado vida. O Paulo das Ervas é um homem chamado natureza. Muito obrigado. Ah, deixa eu te falar, eu não subi porque eu não sei assoviar, tá? Ah. Eu tenho o maxilar quebrado, então eu não consigo assoviar. E por que que você vai falar? Não, eu ia assoviar, mas não vou assoviar, não vou nem falar. Ai. É, essa planta aqui, ó, ela é a quitônia. Qual é a função da quitônia no dia a dia nosso? Ela regula as glândulas, normaliza os índices de diabetes, colesterol, triglicérides, equilibra a hipófise e a pineal, facilita o emagrecimento. Você pode usar essa planta na forma de chá. Quando a pessoa vai tomar chá, ela usa uma folha dessa para 3 copos de água. Mas ferve ou é... Pode ferver se for folha verde, se for folha seca, você faz infusão. Ah. A diferença da infusão e da decocção, que é a fervura, é justamente na forma que você está usando a planta. Quando eu pego a planta aqui na natureza e vou fazer o chá... Você dá uma fervida. Eu dou uma fervida. Quando eu peguei a planta que estava lá na farmácia, lá no estoque da ervanaria lá no meu armário, aí eu pego a ervinha seca, aí eu vou fazer ela na forma de infusão. É colocar a erva e despejar a água quente em cima. Isso é uma coisa muito interessante. Mas por que que tem essa diferença? Eu queria entender. Ah, você queria entender o segredo? Ah, é, o porquê que um é fervido e o outro que é seco não... Por que que é fervido? Porque quando ela está verde aqui, ela está in natura. Ah, o princípio ativo dela tá ligado com a planta lá embaixo. Quando eu vou cozinhar ela, né, ferver ela, eu vou estar fazendo com que ela processe uma desidratação a quente e elimine o princípio ativo. Quando eu peguei a ervinha seca que estava lá, que foi desidratada, o princípio ativo está concentrado na erva, mas tão logo que eu toque a água, já puxa sai. O princípio ativo. Tá. Esse tempo de decocção e de infusão que demora é o tempo que eu preciso para me pegar o princípio ativo da planta. Então, mas cada planta vai ter um diferente, cada tempo, né? Cada planta vai ter um. Normalmente quem orienta o uso da planta vai ter que vai falar saber quantos minutos você, e tal. Ah, é 5 minutos, 10 minutos, é meia hora. Tá. É, então, a infusão normalmente a gente faz de 5 a 10 minutos, a decocção de 15 minutos a meia hora. Ah, é? Tudo isso? Eu vou fazer um chá de casca. Ah, de casca, né? Vou falar um chá de casca, é legal. De casca dá mais, né? Chá de casca também. Se eu for fazer um chá de casca,
eu vou colocar 24 horas a casca na infusão. Então eu vou colocar a casca na água hoje, ela vai ficar 24 horas, depois que eu vou ferver ela, mais meia hora. Ah, aí tá. Acho que é casca. Pegou o chá da casca e colocou na água fervendo, bebeu, você bebeu água. Tá certo. A semente também, normalmente, semente sucupira, essa semente mais pesada também, normalmente tem que deixar essas 24 horas para você tentar erva tirar doce a é essência menos. Dela. Erva doce seria menos. Isso. É. Agora, quando é florzinha, camomila, essas coisas, é 3 a 5 minutos. De decocção. De decocção. Tá. Eu tô vendo uma planta aqui que eu sempre encontro no mato, Paulo, essa aqui, ó. E eu não sei o que que ela é. Ah, essa daí eu amo. Então, eu gosto dessa. Essa planta aqui... É. Só se eu subir no degrauzinho, fica mais fácil. Não, tá bom, deu pra pegar. Essa planta aqui, ela é a pimenta de macaco. Pimenta de macaco? É o jaborandi falso. Ah, o jaborandi falso, isso mesmo. É o chamado aperta-ruão. Pra que serve essa planta? Ela é anestésica. Quando a pessoa tem dor de dente, essas coisas, pode morder aqui assim, ó. Vai dar uma anestesiada. Anestesiar a boca e dar a sensação de alívio da dor. Por isso que é jaborandi falso, né? É porque ela não curou a dor, mas ela aliviou aquela tensão ali. Pode fazer shampoo com ela? Pode. Ajuda? Ajuda. É o verdadeiro? Não, é o falso. Mas no Brasil tem até marmelada de chuchu, né? Então é normal. Agora, outra coisa. Na saúde da mulher, né? A saúde da mulher, a mulherada precisa fazer banho de assento, um monte de coisa que elas fazem. Essa daqui é uma das principais plantas para fortalecer o órgão da mulher. Uhum. Tá, é uma coisa muito legal. Legal. Essa outra plantinha feia aqui, ó, fininha. Essa aí, deixa eu filmar a florzinha dela. Ah, não, ela é bonitinha. Ah, você que falou que é feia. Esse ponto. Essa daqui, ela é a fáfia. A fáfia, ela é o ginseng brasileiro, ela é uma fonte de energia natural. Você pode usar a raiz da fáfia, né, para fazer os energéticos. O pessoal que passou 40 anos vive procurando alguma coisa para dar um ânimo, né? Então a raiz da fáfia é maravilhosa. As folhas e os brotos da fáfia é muito importante usar na fase de crescimento. Sabe, tem aquela criança que nasceu miudinha, pequenininha, raquítica, magrinha, não consegue desenvolver direito. Ela pode tomar o suco ou o chá das partes aéreas da fáfia. Ela tem um poder de crescimento muito grande. Para você ter uma ideia, você quando poda a fáfia, corta, recolhe os galinhos para fazer o chá, com 20 dias, 25 dias, ela está grandona de novo. Ela cresce muito rápido. Então essa energia vital de crescimento que ela tem, ela vai passar para as crianças na fase de crescimento. Tá, e os adultos tomam raiz? Não. O adulto pode tomar o chá da folha também, ele combate estresse, cansaço físico, mental, emocional. E a raiz cuida da parte energética e sexual mesmo. Sexual mesmo, tá sexual certo. Mesmo. É a fáfia... paniculata? Fáfia paniculata. Essa é. Deixa eu dar mais uma filmadinha nela. Agora tem uma outra plantinha aqui. Fala. Vou achar uma mais bonita pra gente falar dele. Como é que é? Ah, essa aí é famosa também, tá na moda, né? Tá na moda, eu vou falar essa da moda. Esse daí é o jaburandi verdadeiro. Esse é o verdadeiro? É. Ô, louco. Aqui é a indústria do nordestino lá e do jaburandi verdadeiro. É outra. Essa aí é nativa aqui, né? É nativa. É nativa, né? Eu tenho um pezão mais forte dele em algum lugar aqui. Deixa eu dar uma olhada. Esse aí. Essa planta que tá na minha mão aqui. Ok. Isso aí que é o jaburandi verdadeiro? É, ela dá uma frutinha roxa aqui. A criançada da roça come e fica com a boca toda roxa, toda escura. É um jaburandi verdadeiro. É um pessoal do Nordeste, ele registrou, deu uma nomenclatura nova para essa planta popular chamada canela de velho.
Por que, que o jaburandi ajuda a nascer cabelo? Porque ele fortalece o bulbo capilar, ele fortalece a essência da vida da gente. Por que, que esse canela de velho consegue tratar dos ossos? Porque ele vai fortalecer também toda a energia vital dos ossos. Então é o mesmo processo de fortalecimento. A pixirica, a canela de velho, que agora eu estou contando para o Chico, que também é o jaburandi, essa planta, ela tem tido grandes resultados no tratamento de artrose, osteoporose, doença de velho, perna inchada, dor de coluna, dor de costa, dor de cadeira. A turma da roça fala assim, né? Uhum. Dor na iarga. E ela corrige todas essas dores. Porque ela tem óleo essencial na sua formulação. Tá? Ela tem... Na folha tem? Ela tem óleo essencial. Dá pra gente sentir o cheiro? Ó, como é que você vai sentir o óleo aqui, né? Tem que amassar bem, né? Não, tem que amassar muito bem aqui, ó. Amassou muito bem o óleo. Você vai ficar com o dedo aqui, ó, tudo dele. Engordurado. Tá? Esse óleo essencial aqui que vai agir nos ossos, que vai agir no cabelo, que vai agir aonde a gente precisa estar usando. É. Ela não, mas é bem fraquinho. Ela, né, tem um aroma bem suave, bem gostosa, né? E ela pode ser usada na forma de chá, de cápsulas, de algumas coisas para resolver as dores dos ossos. E a pessoa fala assim, nossa, eu comecei a tomar canela de velho, parece que até meu cabelo está ficando mais bonito. Isso. Por quê? Porque ela é o jaburandi que cuida do cabelo. Tá certo. Agora essa outra aqui do lado? Essa outra aqui é a pariparoba. Mas tem outro tipo de pariparoba, uma folha mais redonda? Não, aquela que tem a folha redonda grandona, né? É. Aquela é a cava-cava. Mas ela tem um cheiro forte também, parecido com essa, tem. Não tem? A cava-cava, na verdade... E eu já tomei chá dessa cava-cava, assim, ela é boa para digestão, não é não? Ela é para antidepressivo, ela é para digestão, só que a cava-cava, na verdade, não pode fazer o uso natural dela direto. Ah, é? É, porque ela é tóxica. Ah, essa é a pariparoba que você chama, então. A pariparoba, capeba, verdadeira, é essa aqui. Essa aqui. Essa, ela trata da... todas as doenças do tubo digestivo, desde a língua até o reto. Esse é o anis. O anis, ele é usado para gripe, resfriado, flatulência. Flatulência é quando a pessoa forma gases, né? E quando não consegue soltar os gases. Então esse anis aqui, ele vai fazer essa eliminação dos gases. Pode tomar ele na forma de chá, né? De preferência à noite, para dormir, tem uma contraindicação para os homens. Tá? O anis, ele deixa a pessoa mais sossegada. Essa daqui, ó, chama-se samba caetá. Também esse nome foi dado lá no Nordeste. Uhum. Era alfazema de vaqueiro. Ela é um poderoso cicatrizante de cortes e feridas. Todo tipo de cortes e feridas você consegue resolver com ela. Só que essa planta não é daqui, mas ela se deu bem aqui, né? Ela se deu bem. Na verdade, ela se dá bem no Brasil inteiro. Só que eu falo no Nordeste porque tem algumas coisas que o povo do Nordeste está se empenhando bastante. Desde que foi feito o Programa Nacional das Plantas Medicinais e dos Fitoterápicos, os estados nordestinos se desenvolveram muita pesquisa em cima disso. Uhum. Até porque está mais perto da Europa, tem uma série de benefícios, tem um mercado promissor. Então eles se desenvolveram. Daí foram criando a canela de velho, a samba caetá. Uhum. Tem um monte de nome novo para a planta velha aí. Certo. Esse daqui é o capim rosário. Capim rosário é aquele que a vovó fazia terço com ele, fazia cortina, fazia artesanato e tal. Você conhece por capiá também? Hã? Conhece por capiá o nome dele também? Capiá, biurá. Biurá, é. Lágrima de Nossa Senhora, Lágrima de tudo Nossa isso. Senhora, é esse mesmo. Esse capim rosário, ele é um chá para mulherada na fase da menopausa. Tá? Ele dá uma equilibrada nos hormônios. Da sementinha do biurá, pode-se fazer uma farinha também para uso nesse período aí da menopausa. Pessoa que tem tristeza, depressão, angústia, melancolia. Tem gente que fala assim, nossa, tem um jeito ruim assim.
Eu não sei direito, parece que estou lembrando um negócio, mas não sei o que, que é. Ela fica muito lerdinha. Uhum. Pode fazer o banho com o biorá. O banho com o biorá vai restaurar a alegria de viver. Ele traz alegria na vida da gente. Essa planta aqui, ó, é a cavalinha. Cavalinha é uma planta mineralizante, reconstituinte celular, restaurador de células, né? Rica fonte de magnésio, então ela previne e trata os casos de carcinoma, câncer, né? Todas essas doenças, úlcera, ferida. Quem sofre queimadura, por exemplo, pode lavar os locais feridos pela queimadura com chá da cavalinha. Em 5, 10 dias consegue restaurar a pele, não deixando nem cicatriz. A cavalinha é uma planta maravilhosa. Vamos falar mais para baixo agora. Opa, aqui tem uma que ela tá meio feia, né? Mas é chapéu de couro. Chapéu de couro, mas ela tá feinha, né? Ela tá feia, mas tá feia. Vamos achar um. Esse daqui é o junco. Mas tá eu que no meio, porque feia, né? Foi com uma arainha. Junco. Dá um minutinho. Esse daqui é o junco. Pode vir, pode vir. O junco, ele é antidepressivo. Até uma... Tá. Vai lá, Paulo. Só concluir. Terminar com o junco, já vai. Eu tenho uma história muito bonita do junco. Eu fazia participação num programa de televisão, 2012, 2013. E um dia um senhor me ligou e falou assim para mim: ô Paulo, você falou do junco, que é bom para depressão, eu tenho uma depressão danada, você podia explicar melhor para mim sobre o junco? E daí eu fui falando para ele as propriedades do junco, como antidepressivo, tudo que eu podia fazer com o junco. Aí um dia ele falou para mim assim: eu tenho vontade de pedir um junco, mas eu tenho medo de gastar dinheiro e perder. E eu fui dando atenção para ele. Até que um dia eu falei para ele: quer saber de uma coisa? Vamos parar de choradeira? Eu mando um frasquinho do extrato de junco para você. Daí, se você gostar, do segundo em diante você paga. O homem fazia 4 anos que doía na fazenda dele, porque estava morrendo de depressão. Ele tinha perdido completamente a alegria de viver. Ele não conseguia mais falar nem com a mulher, nem com os filhos. Ele estava transtornado. E aí eu mandei o frasquinho de depressão, de extrato de junco para ele. Uma semana depois ele ligou para mim e falou assim: dá pra você mandar uns 10 frasquinhos daquele? Eu falei: mas por que tanto assim? Ele falou: não, é porque eu tava com uma depressão danada. E ontem de tarde eu fui no sítio, ontem de tarde eu fui na fazenda. Fazia 4 anos que eu não ia no sítio, eu tava tudo largado lá, nem lembrava mais o que tinha que fazer lá. Ah, nem da rua não saía, não proseava mais com ninguém. Então, como eu fiquei bom, eu queria que você mandasse mais um pouco, porque eu tenho uns amigos meus que estão com a mesma sensação que eu. E eu quero que você marque uma palestra aqui na minha cidade. Aí eu marquei a palestra na cidade dele. Uma cidade de 40 mil habitantes e 30 mil pessoas com depressão. Aquela depressão assim do cara não olhar no espelho mais para pentear o cabelo, porque não tinha mais razão de viver. E nós fomos tratando esse povo com extrato de junco. Chico, nós levantamos a cidade inteira. Às vezes, quando eu chego na cidade, de vez em quando a gente vai lá, a minha mulher fala assim: você está chegando em Salesópolis? Por quê? Aí todo mundo te conhece: oi, São Paulo, oi, São Paulo, oi, São Paulo, nossa, São Paulo, você vai lá em casa depois. Por quê? Porque nós conseguimos restaurar a saúde de um povo. O junco, ele é uma planta japonesa. Ele foi trazido no Brasil, no primeira viagem que os japoneses fizeram para o Brasil, num navio chamado Kasato Maru. É muito bonita essa história, na minha região que tem muitos japoneses, então é mais parte integrante da nossa história, né? E eles trouxeram o junco. E quando o brasileiro chegou aqui, o governo brasileiro pegou o japonês e jogou no brejo. Ah, é japonês mesmo, joga no brejo. Daí eles tinham que fazer a valeta, limpar o brejo, fazer tudo brejo. E colocaram o junco lá na beira do brejinho, lá para ele formar. Por isso que o junco está dando no brejo. Mas se você plantar ele no seco, dá? Dá.
Dá é, também? Dá no seco, dá no brejo, dá em qualquer lugar. Ficou famosa nos varges, no charqueado, nos brejos, nas varges, porque o governo brasileiro pegou os japoneses e jogou no brejo. Aí eles plantaram junto. Ele sai aqui, ó. Vai sair a semente. Essa semente o vento foi levando, foi levando, foi levando. Existe junco no Brasil inteiro. E existe gente com depressão no Brasil inteiro. Depressão, angústia, tristeza, timidez. Sabe, você pai, você mãe que tem uma criança tímida. Essa criança tímida, ela vai desperdiçar a vida inteira dela por causa da timidez, porque muitas situações da vida ela vai ter que estar falando, vai ter que estar se mostrando o que ela é, quem ela é, o que ela quer. E ela não consegue fazer isso devido à timidez. O chá de junco, o banho com junco e o extratinho de junco vai livrar essa criança da timidez, da insegurança, do medo, restaurando a coragem, a felicidade e a capacidade de liderança até. Certo. Ô Paulo, eu sei que a senhora está esperando, mas me ocorreu uma pergunta que eu acho importante. Plantar a planta que te ajuda perto de casa é bom? Ó, com certeza, se você conseguir ter perto da sua casa, um jardim com as ervas e medicinais que você precisa, será maravilhoso. Você já vai estar usufruindo sem ter que tomar. Agora, uma outra coisa mais importante, que é o lado natural, místico da natureza. Normalmente, perto da sua casa, já vai nascer as plantas que você precisa. Entendeu? Você compra um terreno lá no loteamento moderno, limpinho, lá, constrói a casa, de repente começa a aparecer lá sete sangria, tansagem, quebra-pedra, são plantas que você vai precisar. Tiririca. Que a natureza coloca junto de você. É. Isso é muito importante, é muito interessante isso. É legal isso, né? Beleza, Paulo, Chico. Vai lá atender a senhora. Chica abelha. Essa é a urtiga? Essa aqui é a urtiga vermelha, a urtiga dioica. Essa é a dioica? É. Uhum. Deixa eu falar uma coisa pra você. Uhum. Você nunca foi na floresta, daí um dia você fala assim, nossa, que floresta bonita, o que será que tem no meio dela? Daí você vai entrar na floresta, você vai ver um monte de mato, tudo verde, tudo igual, tudo nisso aqui. Daí você pensa assim, nossa, será que tem alguma planta aqui que serve para remédio? Né? Porque você é um pesquisador, caiu de botânico lá no meio da floresta. Aí você vai aprender a observar com os índios. Todas as plantas que estão furadinhas assim, ó. Tá? Eu até quero mostrar isso. Peraí, deixa eu mostrar o furado. É, todas essas plantas furadinhas, ó, é porque algum bicho precisou dela. O bicho usou ela como remédio, como alimento, como alguma coisa. Essa urtiga, o que é que faz coçar na gente? Todo mundo fala da urtiga que coça e que foi eu usar ela como papel higiênico, não deu muito certo, né? Mas essa aí não tem isso, né? A pequenininha não dá pra usar com papel higiênico, essa aqui é boa, bem grandona. É. Mas não é pra usar não, tô brincando. Esses esporos aqui, ó. Ah, esses negócios. Tá vendo? Passa uns peitinhos aqui. Sim. Esses esporinhos, né? Aqui. E aqui na no talinho dela, não sei se você vai conseguir pegar, ó. Vai sim. São esses espinhos aqui que vai dar a tal da coceira chamada urticária. Ah, tá. Tá? Então como que você pode usar essa urtiga na sua alimentação? Eu quando eu tô passeando no mato assim, pode comer crua assim? E dá vontade de comer urtiga, eu dou uma amassadinha nela. Uhum. E como? Qual é o benefício desse pedacinho da urtiga que eu comi aqui? Então logo ele caia no meu aparelho digestivo, ele vai estimular o meu rim a um funcionamento correto. Uma grande multidão de pessoas, principalmente da zona urbana, estão nesse dia, nesse momento que nós estamos falando aqui, sofrendo com cólica renal, com pedra no rim, está todo mundo arrebentado. Por quê? O excesso de conservante, tá? O excesso de produto químico na comida, por exemplo,
Tem uns temperinhos aí que é para realçar o sabor da comida. Todo aquele processo lá, eles são formados por sais. Sais que muitas vezes o nosso organismo não metaboliza. E vai formando a tal da pedrinha do rim. A urtiga, ela elimina as pedras do rim. Então você que tem problema com pedra no rim, que tem esse tipo de problema, claro que você não um pezão lindo de urtiga assim na sua casa, até falar para você que não podia ter, que era perigoso, mas se você tiver essa urtiga, você pode usar ela para fazer chá, pode usar ela para fazer suco, pode usar ela para fazer salada, né? Salada crua. Salada crua. Ou refogado. Ou refogada. Como que você vai comer a salada da urtiga? Você corta essa urtiga aqui com a tesoura, segurando pela folhinha aqui para os espinhinhos não dar coceira, e deixa ela 24 horas descansando. Vai murchar todos esses espinhinhos, e tão logo esses espinhos sejam murchos, eles não dão mais a coceira. Daí você pode comer a salada dela igual come salada de alface. Tá certo. O suco da urtiga, você apanha uma folha dessa, ou duas, ou três, quantas você quiser, bate no liquidificador com água e pode tomar. Não precisa esperar as 24 horas. Não, ela é um tônico renal, ela é refrigerante, limpa as vias urinárias, né? O rim, tem os rins, ureter, bexiga e uretra. Limpa todinho o sistema e elimina o cálculo renal, tá? Agora, o Paulo das Ervas, porque sabe que todo mundo tem medo de usar urtiga, e a gente fala assim para a pessoa, ah, você quer estudar erva? Então tá bom. Come uma folhinha de urtiga. Aí não. Não quer comer folhinha de urtiga? Não. Então, você já não está querendo estudar erva, porque a gente tem que começar pelo mais difícil. Aí, fez a urtiga na forma de extrato em gotas. Uhum. Né? Pessoa que tem problema renal, toma 30 gotas do extrato de manhã e à noite, e ele vai recuperar o rim. Ele recupera o funcionamento do rim, elimina as pedras, areia, cálculo, deixa o sistema urinário limpinho, perfeito, saudável. Legal. Muito obrigado. Paulo, tem uma outra urtiga que é grandona assim e que tem espinho até no caule. Né? Não é essa, é outra. Esta é a cansanção, que é uma... Que é cansanção, isso é. Cansanção. Aquilo lá não tem nada a ver com isso. Mesma função dessa. Mesma que essa? Aquela urtiga grandona, essa dioica, e a urtiga branca, que é aquela urtiga pequenininha. Todas têm o mesmo poder. Queima o pé da gente quando está andando no mato. Eu não tenho urtiga branca aqui, porque a urtiga branca ela produz muito no meio do feijão, e aqui nesse sítio eu não planto feijão. Tá? Então as três servem para a mesma coisa? As três urtigas servem para a mesma coisa. Todas elas pedra são remédio rim. E todas elas podem ser usadas para a limpeza dos rins. Ok, eu tô vendo uma planta que eu sempre pergunto pra turma, que eu descobri em Minas Gerais. Essa aqui, ó. Ah, rapaz! Isso aqui, como que você chama? Eu chamo de capiçoba. Essa daqui, na verdade, ela é chamada de voadeira. É chamada de... Tá bem feia aí, né? Ela tá feia. Porque tá na sombra aqui, né? É buva. Essa daqui também, as pessoas que têm hemorroida, pode fazer clister. Uhum. Ou como se fosse um supositório. Sei. Né? Pega ela aqui, limpa o talinho, né? Ah, você faz o supositório do talo dela? Pode fazer o supositório do talo dela. Olha que legal. Ela vai aliviar toda a dor, né? Da hemorroida. Retal, em virtude da hemorroida. Olha só. E outras doenças do intestino. Você já ouviu falar do que dá pra comer isso aí, os brotinhos, não? Pode comer. Pode comer? Pode comer. É. Bom. Você conhece esse nome que eu falei, capiçoba ou não? Capiçoba, na verdade, existem várias plantas chamadas capiçoba. Com esse capiçoba. Nome. Ah, tá. E essa aí você chamou de, como é que foi mesmo? Essa? Buva, voadeira. Buva? Buva. Buva, tá. Capiçoba, é, todas elas podem ser usadas. São várias plantas rasteiras que podem ser usadas como alimento, né? São consideradas ervas daninhas pela agricultura, são chamadas de capiçoba. Ah, tá. Ou é um nome genérico. Alguns lugares, mais no estado do Espírito Santo, Bahia, eles fazem assim, uma capetiçoba, porque são plantas para abrir o apetite da gente. A capiçoba que você falou é a abreviação da planta capetiçoba. Né? Olha, interessante.
Capixaba, ela apetece, ela abre o apetite, ela dá fome. Então aquelas capixaba, vou ver se eu encontro alguma aqui. Pra mim, alguma tipo, outra, eu né? Ter. Vamos descer que eu devo encontrar alguma daquela. Alguma gente escreve chamada capixaba. Ó, essas daqui, ó. Ah, essa aí é trapoeraba, né? É, essa é a capixaba. Isso vocês também chamam de capixaba? Capixaba também. Essa daqui, a trapoeiraba, capixaba, capixaba, aquela outra lá que você chamou de capixaba. Não, mas essa você não chama, você chama de capixaba essa? É. E não trapoeiraba? A trapoeiraba é essa. Ah, eu que chamava. Mas essa. É tudo uma forma de capixaba. A trapoeiraba, que é essa daqui, é para tratamento de pulmão. Essas capixaba, capixaba, trapoeiraba, elas combatem o tratamento da tuberculose. Então lá onde tem tuberculose, né, em algum lugar que tem tuberculose, você vai encontrar muito dessa planta. E a pessoa usando a capixaba, capixaba, trapoeiraba, como alimento, o agrião, é tudo a mesma família. Uhum. Tá? O agrião é a mesma família da capixaba. Todos eles servem para tratar o pulmão e curar a tuberculose. Tuberculose, legal. Tá? Com grande propriedade. Beleza, você quer mostrar mais alguma ou não? É, acho que tá bom por hoje, né? Tá bom. O que, que é esse aqui que caiu, essa árvore? Hã? Essa árvore, essa... Essa aqui é um pé de angico. Árvore angico. Ó, deixa eu só comentar a história. Você viu esse monte de madeira aqui? É o seguinte. A árvore do angico, com os fortes ventos e a chuva, ela caiu. Tá? Ela caiu. Então quando ela cai, a gente aproveita ela de outra forma, né? Que ela pode se transformar em madeira. Essa resina que está aqui, ó, no angico, ela é usada para fazer xarope para bronquite. Ah, é? Inclusive tem um laboratório muito famoso do sul do Brasil, que ele tem um xarope de angico, mel e angico branco. É feito com mel e essa geleinha que sai aqui. Você não faz isso, não? Né? Não, esse eu não faço porque ele precisa de um processo mais industrial. E também tem que pegar essa geleinha. O angico vivo, aqui está cortado. Aqui foi um acidente, que é uma árvore grande que o vento derrubou, né? Aí a gente retirou ela do meio da plantação. Legal. E esse resíduo aqui, ele é usado para fazer xarope. Certo. Tá? Na árvore, quando está lá com seus 10, 15, 20 metros lá, ela dá para você tirar de balde, assim, de resina. Muito bom. Falando de angico, você chegou a ver alguma coisa de rapé com os índios que você andou, não? Eu vi alguma coisa, mas eu não achei muito interessante. Não interessou entrar por essa linha? Ele é um tratamento drástico, ele é agressivo, na verdade. É. Né, tem um rapaz que nunca tinha usado esse negócio aí, do rapé. Aí um outro conhecido da gente que usava, pegou e falou, faz um rapé que é bom. O cara fez um rapé e quase morreu. Então é um negócio meio violento. É, tem uns tratamentos que, apesar de ser natural, de ser dos índios lá, você tem que analisar o seguinte: a genética do corpo do cidadão. Uhum. Né? Lá onde se usa isso como remédio, na Amazônia, algumas tribos lá usam, a população lá, além de ter o nariz mais grosso, mais forte, nós temos um nariz mais europeu, mais caucasiano, eles têm um nariz mais forte, mais grande aqui, ainda os índios colocam uma série de coisas aqui para aumentar o tamanho da narina. Tem a capacidade pulmonar deles de ser maior. Aí eu pego um cara branquinho, bonitinho, japonesinho, narizinho apertado, vou fazer lá. Não mata o cara, é melhor não fazer. Tá bom. Tá? Legal. Como é que você veio parar aqui no Lua Crescente? Como é que nasceu o seu interesse pela cura alternativa, pelas plantas medicinais? Então, na verdade, bom, a minha história foi o seguinte, eu me formei no colégio, depois eu fui para
fiz o curso de engenharia. Você fez engenharia? Eu sou engenheiro mecânico têxtil, formado pela FEI lá de São Bernardo. E assim que eu me formei, foi em 83, quando eu vim, né, para casa dos meus pais, eu encontrei um grupo aqui que estava montando um grupo ecológico. Tá, mas por que que você veio para cá? Você veio Não, é que terminou o curso, né? Ah, e eu vim para cá. Terminou o curso, você veio para cá. Você não arrumou emprego lá, então? Não tinha emprego lá. Daí eu vim para cá e nisso eu me formei em julho. Em setembro eles estavam montando esse grupo ecológico. Tá, mas então você tinha um interesse em ecologia? Não, não, nenhuma. Nenhum? Nenhum. É porque você não tinha... Aquele momento, até aquele momento, nada, zero. É porque você não tinha o que fazer, então. Vamos lá, vai ter um grupo. Tal, vai vir uma pessoa de fora falar sobre meio ambiente, aquela conversa, né? É. Aí eu fui, né? Aí, daí bateu o interesse. O interesse, né? E daí do Grupo Ecológico Nascente do Tietê, eu comecei a... Essa foi a quebra de paradigma, né? Certo. De um engenheiro que transformou em ambientalista. Em ambientalista. E aí você trabalhou de engenheiro alguma não, vez? Não, em nenhum momento da vida. Grandes confusões em casa, né? Claro. E como é que você veio parar aqui, trabalhar com o Paulo e com a Lia? Então, daí eu fiz amizade com o Paulo, né? E a gente estava os dois no Grupo Ecológico. No Grupo Ecológico. Né? Pelo Grupo Ecológico a gente foi desenvolvendo alguns projetos, né? E nisso, nós fomos, né? Eu acabei participando da Eco 92, né? E aí a minha esposa, e tanto a minha esposa Lola como a Lia, né? São de família daqui também, e acabaram saindo, só que a Lola, ela morava numa casa de família lá em São Paulo, mas a mãe dela, a dona Geni, tinha uma casa aqui. E já estava uma certa idade, ela queria vir morar aqui. Só que não tinha ninguém mais de parente aqui em Salesópolis, né? Daí pediram para a Lola vir cuidar dela, né? Aí ela veio, só ficava duas na casa. Onde nós estamos morando é a casa dela. Você já conhecia a Lola ainda? Não, nunca conheci. Tudo assim, nunca viu, nunca tal. E eu e o Paulo, né, como a gente era muito de vanguarda, nós criamos o núcleo da mulher crescer juntas. E uma amiga da Lola que participava do núcleo, um dia convidou a Lola para participar. E eu era bem hippie, né? Ah, é? Eu não era assim não, eu era cabeludo, barbudo e tal. Sim. Né? Mas comandava as mulheres, ficava falando bobagem para as mulheres, como direito da mulher naquela época, né? Mas você ganhava dinheiro de algum jeito? Todo voluntário. Eu sei, mas daí você era sustentado pelos seus pais. É, um pouco meu pai, eu já fui professor também, já dei aula dando particular. Aula de física, matemática, química aula e particular. Sendo ambientalista, né? Ah. Então, era tudo meio fora do sei, físico. Você inventou seu caminho. É. Aí ela foi e falou assim, aí ela, aquelas perguntas, né, de mulher, o cara, como é que ele é, né, tá namorando, tá lá, ela falou, não, porque eu saiba não, ele é filho do seu Chico, vou e tal, mas que eu saiba ele não tem namorado, aí então vou casar com ele, assim, na lata, né. A sua esposa. É, e enfim, daí nós casamos, né. É. E aí nós fomos, aí ela puxou a Lia também, teve um evento lá no Senzala, que eu falei pra você, né? Ele estava montando uma festa junina lá e nós fomos participar. Nessa festa a Lola convidou a Lia pra vir, né? Que ela morava em São José. Que acabou conhecendo o Paulo. E aí na festa ela conheceu o Paulo. Eles casou também com o Paulo. Tá né? Certo. E daí nós falamos, vamos começar a trabalhar com plantas medicinais, né? E aí surgiu esse interesse pelas plantas, né? Então, uma linha era o meio ambiente, né? E outra as plantas medicinais, que no fundo estava dentro do mesmo sistema. Tá certo. E nisso nós começamos a trabalhar. E qual foi o primeiro lugar que vocês começaram? Foi aqui foi mesmo? Foi aqui mesmo. Vocês aqui começaram mesmo. A plantar para querer vender? O Paulo convidou ali para casar, só que aqui...
como foi de partilha, era pasto. Era pasto aqui? É. Daí ele convidou, olha, nós vamos, ele mostrou o raminho para você, né? Mostrou, é. Certo, ah, sangria. Aqui é a planta medicinal e tal. Aí o Paulo trouxe a Lia para cá. Mas aonde é, né, a plantação? Não, é aqui. Ele mostrou a braquiária. Você que vai plantar. A grande conquista dela é arrancar toda a braquiária e transformar nisso do que é hoje, né? Uau, era braquiária, cara. Isso. Essas árvores todas foram plantadas, uhum. Sabe? Então... E aí a outra parte política, né, da situação, a gente já começou a trabalhar dentro do Conselho de Saúde, né? Tá, se nós vamos legalizar trabalhar a situação de vocês. Isso, já vamos pelo campo oficial também. Oficial, né? Para não ter problema. Então, daí nós fomos aquela luta, né, pelo conselho e tal, forçamos a ter a conferência de saúde, uhum. Né? E lógico, tem os contra, né? Sim. Tem os políticos que tá. Não quer saber o que você está fazendo, você é contra, ele é contra a pessoa sua, né? É. O que está fazendo, não importa. Mas, o Helder, eu gostaria de saber hoje, a sua pessoa, o que, que você está fazendo aqui hoje? O que, que é importante? Por que, que você está aqui e não está em outro lugar? O que, que te motiva a ficar aqui? Ah, é a questão da missão, né? Nós temos uma missão aqui, é de curar as pessoas, é de cuidar das pessoas, não é de construção, né? Então, isso que motiva a gente a trabalhar com as plantas medicinais. Eu falo que o Paulo é das ervas, mas quem produz as ervas sou eu, né? Quem prepara as ervas e tal sou eu. Então, tem que ter, como ele falou, tem que ter o amor pela causa, né? E tem a missão mesmo da gente estar junto e produzindo essas plantas. Ô, Helder, e daqui para frente, o que, que você enxerga como futuro para esse espaço e para o seu trabalho e para o grupo de vocês? Olha, tanto a questão ambiental como a ambiental, a sustentabilidade, vou colocar assim, né? Como o lado da cura com as ervas, com o reiki, com as questões holísticas, né? Uhum. É a questão de futuro, né? Nós temos isso daí claramente, que o mundo vai se voltar, porque a saúde oficial, ela enxerga o corpo humano, o físico. E nós tratamos o ser humano. E o ser humano, ele é composto do corpo físico, do emocional, mental e espiritual. Então a gente trabalha num nível muito maior, incluindo o físico. Por mais evoluído que esteja a ciência médica, mas o foco da ciência é o físico. Então ela não vai conseguir a cura perfeita, a resolução na cura, se não aliar de forma holística. Uhum. Né? E o caminho que nós pegamos é uma mudança de sistema. E aí o futuro. Legal. E a nossa vida é assim, de vanguarda, né? A gente sempre está na frente, né? Tem um lema nosso lá no início, né, da questão ambiental. A gente falava assim, nós não somos da esquerda, a questão, né, esquerda, direita, uhum. Então nós não somos da esquerda, nós não somos da direita. Nós estamos sempre à frente, né? Quer dizer, os sistemas todos estão falidos, né? O sistema político, pode pegar qualquer um, está falido. Por quê? Pegou o caminho errado. Agora, você sendo, toma o chá e é curado, né? Vou te dar um exemplo de um problema sério que o médico dificilmente consegue. Ele mesmo fala, ó, deu isso e eu não vou conseguir resolver para você. Vai ser paliativo. Gordura no fígado. Quando dá isso, o médico olha, caramba, você tá ferrado, porque eu não vou conseguir, né? Aí, uma plantinha, né? Vou te mostrar depois, o Paulo pode te mostrar. Jurubeba.
Pronto, é um detergente. Aquelas bolinhas? É, mas é a folha que a gente diz. É a folha, vocês usam a folha. A folha da jujubeba. Não é a semente. É especializado, é um detergente para gordura no fígado. Olha. Toma o chá, vai lá no médico. Ué, mas o que você fez? Não, eu tomei um chazinho lá que o Paulo passou, né? É de jurubeba. Nossa, aconteceu um milagre. Então, e a riqueza, né? Porque aí, essa medicina oficial, aliado com os laboratórios, eles aniquilaram com essa cultura, né? Porque essa cultura já existe há muitos anos, né? Então, a cultura das ervas e tal, ela já existe. Então, eles aniquilaram, falaram assim, isso daqui não é bom não, toma o meu remédio. E foi criando uma nova cultura. Só que tem a questão assim, ó. Quando você trabalha com plantas medicinais, e é o que nós fazemos aqui, nós temos um trabalho artesanal. O Paulo tem a parte de multimídia, tem loja virtual, tem Face, tem internet, tem não sei o que, tem toda essa parafernália eletrônica, né? Mas é a comunicação. Mas a preparação das plantas são artesanais. Então, tanto eu como a Lia, né? Seja das ervas de fazer chá, os extratos e tal, é tudo preparado de maneira artesanal. Isso vai continuar. E isso tem um fundamento. Nós trabalhamos com 4 elementos. O princípio ativo da planta, uhum, que é o remédio propriamente dito. A energia da planta, né? Toda planta tem a sua energia, né? A energia da mão que produz o remédio, que são as nós. Na verdade, a gente vive aplicando o reiki, uhum, em um sentido mais geral. Nós estamos aplicando, a nossa mão é preparada para fazer o remédio. E aí a gente fala para o paciente, né? Só uma coisa, tenha fé e tome o remédio. Não guarde na prateleira, né? Você tomando o remédio, você é curado, né? Então, ele participa de uma coisa. E nós damos 3 partes, né? E o remédio, quando é fabricado, ele vai só no princípio, por exemplo, o guaco tem um princípio ativo que é o problema do sistema respiratório. Então ele pega o guaco, separa aquele produto, né, aquele elemento, e transforma ele no remédio. Uhum. Mas ele tirou tudo. Todo o resto, né? Tirou isolou, todo o resto, eu só quero esse daqui, ó. A indústria faz isso, né? E faz uma bomba. E a planta, ela cuida do ser de maneira holística, porque todas as plantas têm uma ação principal, mas ela tem mais abrangência. Uhum. Tá? Então ela vai cuidar da pessoa de uma outra maneira. Thank you.